Quando amanhece o dia, os goianos ainda estão sentindo aquele friozinho típico dessa época do ano. Mas ao longo do dia, o clima vai ficando mais quente e seco. São 40 dias sem chuva e a umidade do ar cai e fica abaixo dos 30%. Essa alergista explica que é preciso cuidados para evitar doenças respiratórias nesse período. É beber mais água, colocar um umidificador dentro de casa, tá sempre tentando umidificar suas vias aéreas, faz com que a gente previna a maior possibilidade da doença chegar. Segundo a especialista, as doenças mais comuns nessa época são a sinusite, asma, rinite e bronquite. E elas podem se agravar nesse período. Mas ela alerta que é preciso cuidado para não confundir os sintomas dessas doenças com as da Covid-19. Ele sabendo que ele é alérgico, ele já sabe que aqueles sintomas são sintomas de uma crise da doença alérgica, né? Ou de uma rinite, ou de uma conjuntivite, ou de uma asma. A infecção pelo vírus coronavírus, ela vem floreada, ela vem caprichada de outros sintomas, que no caso são febre, dor no corpo, né? Muita dor de cabeça, as pessoas têm reclamado de muita dor de cabeça. A perda do olfato, a perda do paladar. As crianças e os idosos são os que mais sofrem com o tempo seco por causa da imunidade baixa. Além das doenças respiratórias, a pele também sofre com a baixa umidade do ar. A aplicação dos produtos adequados, tanto para o rosto quanto para o corpo, imediatamente após o banho, o que vai garantir a manutenção da hidratação da pele por mais tempo. Banhos muito demorados, água muito quente, excesso de sabões, uso de esponjas podem piorar a condição. Segundo especialistas, a tendência é que a umidade relativa do ar continue variando entre os 20 e 30% o resto dessa semana. Já a temperatura deve continuar subindo até o final do mês. No período da tarde, as temperaturas aqui, pelo menos no centro goiano, estão chegando a 30, 31 graus. No norte, chegando até 34 graus. E a meteorologia não prevê chuva para Goiás nos próximos dias. Nós não temos aí um prognóstico de chuva. E esse período é um período de seca, né? Nós estamos nesses meses que se estendem até a volta do período chuvoso, que alguns prognósticos nossos aqui demonstram que seria lá para a segunda quinzena do mês de outubro.